Grazi, o que você tá achando dessa loja que virou uma boutique, hein? Ah, sensacional. Linda, eu desejo muito sucesso ao Mauro, merecia. O espaço que ele estava antes estava realmente pequeno. E agora que esse monte de novidade que ele trouxe da feira, tá formidável. Grazi, vai ter que vir aqui várias vezes para acompanhar devagarinho tudo que tá de novo aqui, né? Vou, porque é muita novidade. E você bem sabe que o profissional adora novidade. Então eu vou ter que acompanhar e trazer os clientes, né? Com certeza, para visitar a loja e ver os lançamentos, tendências. Quer dizer, todo ano sempre gira uma grande número de marcas, de produtos, de geometrias, enfim. O profissional também fica confuso. Imagina o pessoal que nos assiste em casa, então. Tem que ter um profissional para dar essa orientação, né? Não, exatamente. Tem os meus clientes que falam, eu separo antes, né? E aí eles vêm, dão uma olhada nas coisas, aí eles falam, não, ainda bem, a Grazi sempre separa antes, que se fosse pra gente escolher... Confunde, né? Muita coisa, muita novidade. Quando aconteceu com você de um cliente, às vezes, ou você sabia que um cliente comprou uma peça muito cara, colocou lá no seu banheiro, enfim, na sua cozinha, e na hora não ficou tão legal como ele imaginava? Não, isso nunca aconteceu. Antes de ter a tua consultoria, vai. Não, antes da consultoria, a gente vê muita coisa. Então fala, olha, eu achei que era bonito. E coloquei, gastei. Então arruma tudo pra mim. Aí a gente arruma. Tamo aí pra fazer. Ai, grande sucesso, minha amiga. Parabéns. Obrigada. Olha, Via Rosa fazendo parte desse grande showroom aqui do Espaço Cerâmico. Maurício, conta um pouquinho das novidades da empresa que está chegando no mercado com muita coisa bacana e bonita, né? Inclusive nós já estamos vindo da outra loja, né, do Espaço. Então já éramos parceiros deles. Nós temos uma linha tanto de monoporosas, revestimentos e porcelanatos. Uma linha 100% nacional. Verdade, eu comentava agora com um profissional da diversidade dos grandes lançamentos, enfim, fica até difícil, às vezes, para o consumidor em casa acompanhar todas as tendências. Mas realmente também tem a questão da qualidade, né, do produto. Isso é fundamental também, né? É fundamental e os produtos hoje são certificados. Então existe uma certificação que vai garantir essa qualidade. Isso é importante, o consumidor na hora da escolha saber se o produto é certificado. Se bem que no Espaço todos os produtos são garantidos, né? É verdade, O Mauro garante, né? Não, com certeza. A fábrica de vocês fica no interior do estado? Nossa empresa fica em Piracicaba. Temos um parque industrial com uma produção de 3 milhões e 200 mil metros quadrados por mês. Tá? Essa é a nossa produção, dividida em produtos de linha seca e de via úmida. Bacana. E o teu principal cliente, para o pessoal em casa ter uma ideia, é para o Brasil todo, mas São Paulo realmente é o grande consumo, né? O Sudeste é o nosso forte, né? O Sudeste é o nosso forte. Temos aproximadamente 18% para exportação. Exportamos para mais de 50 países. Mais 50 países, né? Isso é muito bacana. África, empresa brasileira exportando. Isso é muito bacana. Participamos de feiras internacionais também, né? É muito dinâmico o setor cerâmico. Muito dinâmico. Sersai? Sersai, nós vamos com uma missão para lá, para Sersai. Para ver tendências, o que acontece. Para ver tendências. E geralmente a ANFACER, que é a Associação Nacional de Fabricantes de Cerâmica, eles montam um grupo e levam todas as novidades nossas para lá. Mas nós vamos mais buscar a tecnologia mesmo. Estou tentando ver se eu consigo ir lá na Sersai esse ano. Não, vai lá, vai lá. Vai ser uma bela viagem. Olha, vamos marcar também de levar alguns profissionais lá na fábrica também, fazer um passeio com eles e poder mostrar toda a tecnologia da Via Rosa, né? Fica aqui o convite para quem você quiser levar, todos os profissionais da Baixada de Santos, vamos abrir as portas da empresa para vocês. Bacana. Vai ser um prazer recebê-los lá. Que legal, Maurício. Ok? Grande sucesso e parabéns para toda a sua equipe. Lá. Parabéns, agradeço a oportunidade.
Olha só que encontro nesse grande evento. Madalena Brigadeiros Roberta, mais uma vez, adoçando a vida dos convidados. Mas que grande sucesso, hein? O segundo evento já que a gente se encontra. Pois é, que bom, né? O pessoal topou a ideia e gostaram de adoçar os eventos. Ô, Roberta, vamos lá. Da última vez foi paçoca com chocolate. Teve os mesmos sabores. Eu quero mudar, vamos fazer outro agora. Faz um pra mim agora, vamos lá. O que vai ser hoje? Branco, vamos no branco? Vamos no branco, um pouquinho só, hein? Ó a dieta. Então, branco com meio amargo? Branco com meio amargo, pode misturar? Dá uma quebrada no branco. Boa, boa. Vou fazer ali, ó. Olha só, gente, como fica. Na hora, ela faz esse brigadeiro maravilhoso. Eu não vou comer agora, não. Vou deixar vocês no suspense, não vai ficar todo mundo em casa com vontade. Vou guardar aqui. Olha, tem sido uma proposta muito interessante, né? Sim. É bom que dá para qualquer tipo de evento, né? Então, tanto inauguração de lojas, quanto casamento, aniversário, cabe em qualquer evento. É bem bacana. E o Marcelo Couto olhando a gente ali, olha lá, louquinho para comer lá. Vamos chamar. Vem cá, Marcelo. Vem comer aqui o brigadeiro aqui. Olha aqui que brigadeiro maravilhoso. Grande aniversário e adoro muito. Então vamos curtir a festa e ver mais uma vez esse grande sucesso aqui da Roberta e todo mundo se deliciando com esse brigadeiro. Parabéns. Obrigada, João. Obrigada. Tatiana Dantas, design, parceiraça aqui da Espaço Cerâmico, trabalha muito na Riviera de São Lourenço. Tatiana, bacana a loja, hein? Bacana, tá linda, um sucesso. Eu acho que agora os espaços estão bem mais fáceis de visualizar, porque a dificuldade era a gente achar, né? Porque a gente procurava. Então eu fazia bastante pesquisa, falava, Mauro, Clé, eu quero isso. Né? Então ela ia, não, eu tenho. Aí ela ia lá, achava e procurava pra gente. Porque são muitos produtos, né? E realmente eles passaram de uma loja de 100 metros para 400 metros quadrados. Muita diferença. Mas eles estão de parabéns, eu acho que agora é sucesso mesmo. A gente sempre trabalhou, como eu falei, a gente faz casas na Riviera e a gente vai começar a trabalhar em Acapulco também. É muito legal. E a gente só trabalha com ele. Então, tudo que eu quero, eu falo, não, eu quero aquele revestimento. Ele dá um jeito e arruma o revestimento que eu quero. Vai participar do nosso sexto prêmio, Decor News e Valorização Profissional, na categoria residência, não é isso? É isso mesmo. Espero o seu projeto lá. Grande sucesso e parabéns. Obrigada. Aqui com a Fernanda, da Porto Design, que é uma das maiores importadoras de revestimentos do Brasil. E não poderia ser diferente estar aqui presente na Espaço Cerâmico, né, Fernanda? Boa noite, a gente está muito feliz de estar aqui com o Mauro, fidelizando mais esse ano os nossos produtos com ele. Ele é muito parceiro nosso, ele já conhece nossos produtos de longa data. Ele trabalha com toda a nossa linha de produtos, desde porcelanatos, desde pastilhas de vidro, desde todos os produtos que a empresa traz. Hoje trouxe agora papel de parede esse ano na Revestir. Mesmo? Até papel de parede agora? Papel de parede que está sendo um sucesso na empresa, né? Agora papel de parede, os arquitetos voltaram a trabalhar bastante e é um sucesso de vendas da empresa. Olha, Fernanda, você tem que contar um segredo para nós, porque a Porto Design, ela traz produtos de primeiríssima qualidade, lançamentos e tem preço ainda. Como é que é isso? Na verdade, a gente foca só em produtos de alta qualidade, porém competitivo.
competitivos, né? Porque nós precisamos trazer um material muito bom e não ser comercializado, não ser competitivo no mercado. Então a preocupação da empresa é sempre trazer produtos de ponta, está sendo lançado no mundo, tanto em formato como tendências, mas com preço competitivo que o pessoal pode agora vir aqui e adquirir nas suas casas, né? Bacana. Parabéns a toda a sua equipe lá que pesquisa, faz um trabalho árduo, né? De ver o que há de melhor no mundo trazendo para o nosso país. Grande sucesso e parabéns. Muito obrigada, boa noite. Olha, a Roselane participando aqui também, junto com o Espaço Cerâmico, com produtos e objetos, enfim, de decoração, que deixaram o espaço ainda mais bonito, não é isso? Oh, tá muito lindo. Emprestei umas peças de decoração pro Manuel Carlos, que ficou muito legal, as plantas artificiais, a gente tá montando bastante jardim vertical também. Ficou muito bonito, tá de parabéns, o Manuel Carlos. E é bacana essa parceria, né? Porque fica tão bonito para a loja na ornamentação, como também expõe seus produtos, né? É, então, lá na loja é muita coisa, então às vezes não dá para ter uma ideia. Até eu mesmo, quando cheguei aqui, falei, nossa, como ficou lindo, lá na loja não dá esse efeito todo. A loja já tá pequena, logo, logo você tá ampliando também lá, né? É, vai ter que arrumar um lugar maior, tá muito apertado já. Parabéns pela iniciativa e pela parceria. Obrigada, para você também.